Transformação, pessoal. Pode perceber aqui que o sorriso dele praticamente não aparece. É um paciente que sofre de bruxismo, né? Já vem com um desgaste aí ao longo dos anos e estava muito insatisfeito. Olha o olhar dele também, de triste, né? Porque o sorriso ele também traz essa autoestima e ele traz a autoconfiança. Então esse olhar aqui é de quem está sem confiança. E olha a diferença. Depois que nós fizemos essa reabilitação com lentes de resina, né, nós usamos levante para poder conseguir aumentar os dentes dele, porque como já tinha muito desgaste, a gente tem um protocolo exclusivo para pacientes de bruxismo. Olha que bacana que ficou, olha a diferença. Então são essas transformações que a gente faz diariamente em todas as nossas unidades pelo Brasil.